liga na cara de mal desse gato, velho. Olha ali, mano, tá com muita cara de mal, velho. Mas ele é fofinho, né, Hope? Que isso? Ficou em pé do nada. E aí, Hope, como que você tá, mano? Você tá bem, cara? Você tá bom? Você tá, hein? Mas diz pra mim, mano, vocês por acaso já comeram miojo da Turma da Mônica sabor Magali, velho? Pois é, mano, eu vi no mercado e eu falei, tem que experimentar. Aí eu comprei aqui um miojinho sabor Magali. Deve ter gosto de Magali isso aqui. Eu vou fazer isso aqui agora. Agora são o quê? Vai dar 1 da manhã já e eu tô fazendo miojo. Mas faz parte, mano. Vou fazer um miojinho aqui rapidinho e vamos pro vídeo. Mas antes da gente continuar esse vídeo, uma dica rápida pra você que ainda não tem o Windows 10 original, mano. Ter o Windows 10 original é muito importante, porque além de tirar aquela marquinha d'água que fica deixando o seu PC feio pra caramba no cantinho da tela, você ainda deixa o seu PC seguro, mais otimizado e sempre com as atualizações mais recentes. E tudo isso sem a necessidade, né, de você baixar aqueles ativadores que a maioria das vezes enche seu PC de vírus e acaba deixando ele mais pesado do que deveria. Porém, eu sei que muita gente não compra o Windows 10 pelo fato dele ser muito caro, né, mano? Então, porém, na GVGmall você consegue comprar o Windows 10 por apenas 80 pilas usando o código Léo, mano. Isso mesmo, você vai usar o código Léo e vai pagar apenas 80 pilas no Windows 10 original todinho seu. É só você ir nas configurações, colocar pra inserir a chave do produto, colocar a sua chave que você recebeu da GVGmall, pronto, você tem o Windows 10 ativado todinho seu, mano. E também, usando esse mesmo cupom, você consegue 25% de desconto no Office, que aí você já consegue deixar seu Windows completão, mano. E lembrando, né, que depois de você comprar sua chave original do Windows 10 e já tiver ativado ela, caso o seu PC seja compatível, você consegue também fazer o update gratuito pro Windows 11, mano. E é isso, mano. A GVGmall é o melhor lugar para você comprar seu Windows 10 original. É muito barato e vale muito a pena. E é a forma mais segura de você ter aí seu PC ativadinho sem ter que usar métodos perigosos, beleza? Mas é isso, vamos pro vídeo. O link da GVGmall tá na descrição, passa lá. Eles estão apoiando o canal e é nóis. E aí, pudim suave? Ah, enfim. Lar doce quarto. Agora eu vou comer um miojinho sabor Magali. Vamos ver se esse trem é bom, véi. Falar pra vocês, mano, tem um tempinho que eu não como um miojinho, tá, véi? Antigamente eu era o cara dos miojos, comia miojo quase todo dia. Mas hoje em dia eu tô saudável, mano. Hoje em dia eu tô comendo pouco miojo. Tá vendo? Eu evoluí, mano. Tá, mano, é gostosinho, mas ainda perde pro de tomate, viu? Mas enfim, boa noite, ou bom dia, eu não sei que horas que você tá vendo esse vídeo, mas oi, é Liux aqui, quem mais poderia ser? Yon, não é mesmo? E o vídeo de hoje vai ser um vídeo mais relax, mais tranquilo, só quero trocar uma ideiazinha com vocês e mostrar como que ficou meu quarto gamer 2.10.0. Pra quem não sabe, né, eu me mudei esse mês, eu vim pra uma casa nova, eu tô num apartamentozinho bem melhor, bem maior, bem mais espaçoso pros gatos. Inclusive, o Pudim tá aqui deitado, olha, tem um sofá todo pra ele, esse safado. Pudim! Pudimzinho! O maluco nem me responde, cara. E assim, mano, desde que eu me mudei, eu não consegui arrumar tudo ainda, tá ligado? Mas agora, finalmente, eu consegui pelo menos dar um tchan no meu quarto. Chegou meu guarda-roupa, olha só que legal. Agora eu consegui tirar aquele monte de coisa que tava jogado aqui no canto. Ficou bem mais arrumadinho. Então é basicamente isso, eu vou começar esse vídeo fazendo um tourzinho pelo meu quarto. Meio que quase pronto, tá ligado? Vamos lá pra porta. Tá, chegando aqui nós temos o corredor, né? Que vai ter a porta do meu quarto. Tem aquela famosa plaquinha que meio que é antiga, né, mano? Quem me acompanha há bastante tempo conhece essa plaquinha, velho. Aí, né, vamos apagar a luzinha aqui. E vamos abrir a portinha do quarto. Uou! Mano, olha a sombra do Snow na parede. Tá assustador isso aqui, velho. Assustador isso aí, hein, Snow? Mas enfim, bem-vindos ao meu quarto gamer 30.0. Entrando aqui, né, logo de cara, vocês vão ter essa caixa organizadora com um saco da Shen, cheio de remédio. Eu não tenho outro lugar pra colocar, por enquanto vai ficar aqui. Aí logo aqui na frente, né, vai ter meu patinete elétrico. Que pra quem não viu meu último vídeo, eu comprei um patinete elétrico da Xiaomi. Até hoje eu não sei como que fala. Mas é um patinetezinho elétrico bem da hora. No vídeo anterior eu dei um rolê com ele, eu mostrei lá, então assistam se vocês não tiverem assistido. Eu vou acender a luz aqui só pra vocês terem uma noção melhor. Mano, essa partezinha aqui do meu quarto, eu tô pensando em fazer uma garagem pro meu patinete, tá ligado? Ah, Léo, como eu achei uma garagem pro seu patinete? Eu tô pensando em aqui no chão, né, fazer meio que uma divisória assim,
sei lá, botar um piso emborrachado, tá ligado? Aí aqui na parede, mano, tô pensando meio que pintar de uma cor escura esses dois lados da parede. Botar um armarinho na parede assim, com aqueles negócios de pendurar ferramenta, acessórios. Porque meio que eu vou tunar esse patinete aqui. Eu vou até mostrar pra vocês, mano, que eu já comprei vários acessórios. Se liga, mano, comprei um monte de coisa no AliExpress. Eu comprei isso daqui, que é tipo um negocinho pra botar no freio. Eu comprei essa bolsinha, né, pra pendurar na frente, pra colocar o celular, colocar as coisas enquanto eu tiver de rolê. Comprei isso aqui, que é pra poder deixar os fios do patinete vermelho. Comprei isso daqui, que é pra deixar a bordinha da roda vermelha. E eu comprei esse adesivo aqui, mano. Isso daqui é uns adesivos pra você poder adesivar o patinete inteiro, né? Aí eu comprei isso daqui da Supreme, velho, pra deixar ele vermelhinho. Meu objetivo é deixar esse patinete igual esse daqui, mano. Como vocês podem ver aqui, ó, o cara botou até um banquinho. Sim, esse patinete tem um acessório que é um banco, e eu vou comprar esse banquinho também. Enfim, eu quero deixar meu patinete igualzinho esse daqui, velho. Eu achei muito bonito e eu acho que vai ser muito legal. Então já fiquem de olho aqui no canal, que vai ter vídeo tunando esse patinete aqui, velho. Fica muito da hora, mano. Imagina ele vermelhinho, vai ficar muito pica. Vamos apagar a luzinha aqui, né? Porque apagando a luzinha fica mais relaxante. Aí beleza, né? Aqui tem um patinete. Virando pra cá, nós temos a cama. E olha só quem tá ali, mano. Já é uma outra surpresinha desse vídeo. Aí beleza, aqui tem a cama, né? Aí chegando aqui, ó, e virando pra cá, temos o meu guarda-roupa novo, que finalmente chegou. Enfim, essa parte aqui ninguém liga, né? Porque não tem nada gamer aqui. E olha só quem que eu achei. Eu tava arrumando as coisas, né, na mudança. E eu acabei lembrando que eu tenho VR, cara. E assim, vocês curtiam muito vídeo de VR aqui no canal. Tem muito tempo que eu não faço. E eu tava pensando em fazer uns videozinhos de VR, mano. Meio que voltar. O que que vocês acham? Vocês acham que seria uma boa? Se vocês apoiam essa ideia, comenta aí embaixo e curte esse vídeo pra eu poder saber, beleza? Chegando aqui, né, agora nós temos a parte gamer, que é a parte que vocês mais ligam, né? Aí aqui a gente tem meu sofazinho, é aquele sofá-cama da casa antiga, eu trouxe ele pra cá. Eu comprei uma capinha pra ele, né, porque ele tava destruído, porque os gatos arranharam tudo. Aí aqui a gente tem meu travesseirinho lindo da Asuka, do New Genesis Evangelion, que é um anime que eu gosto muito. Aí virando aqui, né, nós vamos ter a partezinha que tem a TV e minhas coisinhas. Eu acho que essa parte aqui ficou bem legal, eu coloquei esse bastão de LED aqui que ficou muito top. Ali tem meus trianguinhos de LED, alguns quadrinhos de anime. Aqui em cima da TV eu coloquei o meu bichinho do Discord, que eu esqueci o nome, é o que é? É o Lunfo, sei lá, alguma coisa assim. Aí aqui do outro lado nós temos o Totoro. Esse Totoro não dá medo às vezes, cara. Olha a cara dele, mano. Vai dizer que não dá medo. Aí aqui na parte de baixo, né, tem esse rackzinho aqui, né, que tem algumas coisinhas. Como, por exemplo, minha coleçãozinha básica de mangás. Tem um ukulele aqui que eu roubei do Foster. Inclusive eu aprendi a tocar uma música. Chong, nong, na, chong, chong. Não sei cantar em inglês, né, mas eu fiz mais ou menos aí pra vocês entenderem que música que é. É muito boa. Eu vou deixar o nome da música aqui pra vocês escutarem depois. Aí continuando aqui, né, aqui nesse cantinho tem o canto PlayStation. O canto PlayStation consiste num canto com coisas de PlayStation. Aí aqui, né, tem meus controlezinhos. Esse daqui é um controle que eu fiz um vídeo sobre ele, que é um controle personalizado da Yes Games. Olha só, Yes. É um controle muito legal, é um controle profissional, né, para você jogar jogos competitivos e tal. É muito da hora. Inclusive eu acabei abrindo Street Fighter 6 sem querer. Jogo muito bom, por sinal. Esse daqui é meu controle normal de PS5. Que nojo, eu prefiro mil vezes esse daqui, mano, esse aqui é muito bonito. Aí aqui, né, tem alguns joguinhos de PS4, não tem muitos, sei lá, eu parei de comprar jogo, mano. Aí aqui em cima, né, tem o PlayStation 5, aqui atrás tem a guitarrinha do PlayStation pra jogar Guitar Hero. Aí aqui eu tenho esses LEDzinhos que eu posso falar pra Alexa mudar de cor. Alexa, LED azul. Olha. Tudo bem. Alexa, LED roxo. Tudo bem. Incrível, né, mano? Tecnologia. Aí aqui, né, vamos pra partezinha agora do meu setup, né, a parte que tem meu PC. Tem essa cadeirinha gamer da Mencer, que foi mandado pela Pichal. Muito obrigado, eu amo essa cadeirinha, ela tem LEDs, olha só que bonito. Ah, um negócio que eu não mostrei pra vocês, velho, é verdade, eu tinha que ter mostrado isso, mano, como que eu não mostrei isso antes? Mano, se liga nisso daqui, mano. Acho que vocês não estão ligados o que que é isso, né, mano? Ai, ai, mano, vocês vão descobrir o que que é isso aqui no susto, ó, se liga. Uou, uou. Uou, uou,
Yo! É um canivete borboleta. Não corta, tá? É de mentira, tipo, é só pra poder treinar, né? Ficar mandando manobra. Eu não sei fazer nada ainda. Eu tava aprendendo uma, que é mais ou menos assim. Você joga assim, gira e joga assim, volta e pega na mão. Aí fica mais ou menos assim, quer ver? Fica assim, ó. Ai, tá agarrando, velho. Eu tenho que arrumar esse negócio. Tem que soltar ele, mas tipo, assim, assim, aí você pega assim. Uou. É tipo aquelas faquinhas do CSGO, tá ligado? Aí eu comprei isso aqui no Mercado Livre, foi tipo uns 20 conto. E é pra ficar treinando, né, mano? Pra ficar mandando manobrinha de faquinha, velho. Olha só, mano, que negócio de maluco. Mas eu viciei em ficar fazendo isso. É relaxante. Recomendo, velho. É muito da hora. Aí beleza, né? Além da minha faquinha do CSGO aqui, mano. Aqui a gente vai ter meu Amber Nick. Isso aqui, pra quem não sabe, é um videogame portátil Android, né? Roda jogos de Android e emuladores, né? Eu já fiz um vídeo sobre ele também, é bem da hora. Aqui nós temos meu Nintendo Switch nestunado. Uou! Cara, Nintendo Switch é um dos videogames mais da hora que existe, né, mano? Mas se liga nesse Nintendo Switch aqui. Eu vou até jogar uma luz nele aqui pra vocês verem melhor. Cara, se liga nesse Nintendo Switch aqui, mano. Isso parece um Nintendo Switch? Claro que não, cara. Porque ele tá equipado aqui com os controles mais picas de Nintendo Switch da história da humanidade. Esses controlinhos aqui, mano, esses Joy-Con, eles são bem baratos. Eles são mais baratos que os Joy-Con original, por sinal. E ele é muito melhor, sabe? Ele deixa o Nintendo Switch muito mais confortável. É da NYXI. Eu recomendo demais, mano. Quem tem Nintendo Switch precisa ter um Joy-Con desse. E pra quem quiser, mano, as coisas que eu tô mostrando aqui, eu vou deixar o link do máximo de coisa aí na descrição, tá, gente? Aí aqui tem minha outra câmera, né? Minha câmera de vlogs, que é a GoPro, o GoPro Hero 9. Só que ela tá tunadinha, mano. Eu tunei ela, botei um microfone diferenciado aqui. Aqui tem meu fone da Fifine com suportezinho. Esse fone é muito daorinha. E agora bora pro meu PC, né, mano? A parte do setup. Meu setup, ele tá um pouco nada a ver com esse mousepad rosa. Mas eu já comprei um mousepad azul, né? Pra ele poder combinar com o resto do setup. E se liga, velho. Aqui em cima, né, nós temos essa micaça aqui, muito bonita. Olha só que fofa. Aqui nós temos o meu PC. Muita gente pergunta minhas configurações, eu nunca falo, vou falar agora pra vocês, tá? Eu tenho um i5 da 13ª geração, uma RTX 2060 Super, 32 GB de memória RAM DDR4 e 1 TB de SSD M2. É isso que vocês precisam saber, mano. Ali dentro do meu gabinete tem uma Morrigan, é uma personagem de um joguinho de luta muito top. Aí aqui fora, né, a gente vai ter a Asuka de Evangelion. Evangelion é meu anime preferido, tá? É muito top. Aqui do outro lado, a gente também tem outra figurezinha de Evangelion. Aí aqui, mano, a gente tem esse monitor gigante, que é um monitor da Pichal. Foi a Pichal que me mandou. Cara, é o melhor monitor que eu já tive na minha vida, e ele é um monitor super ultra-wide. Ele equivale a dois monitores, um do lado do outro, tá ligado? Isso é muito doido. Aí aqui embaixo eu tenho um mini monitor, né, que é um monitor portátil da Uperfect. É um monitorzinho muito top, a qualidade de imagem dele é incrível. E ele é fininho, mano. Olha só que doideira. Aí aqui eu tenho esse mousepad, que é um mousepadzinho da Fallen. Esse mouse aqui, que é o meu mouse principal, que é um mouse da Lanzu. É o melhor mouse que eu já usei na minha vida, ele é muito leve. Tem esse outro mouse aqui, que é meu mouse secundário, que é da Darel. É um mouse muito bom também, eu gosto muito dele. E ele tem essa base de carregamento. Olha só como que ele fica bonitinho. Aí aqui, mano, tem meu tecladinho personalizado. Eu botei aqui, né, essas keycapzinhas de Evangelion, porque como vocês podem perceber, eu amo Evangelion. Aí aqui do outro lado também tem o Eva 01. Ah, Léo, e qual é desse teclado? Ele tá muito sem graça pro meu gosto. Olha só, mano, quando eu digito, as teclinhas já acendem. Olha que incrível. Eu amo esse teclado, cara. Esse teclado, ele não é assim, tá? Eu personalizei ele. Na verdade, esse teclado aqui é aquele tecladinho vermelhinho que eu tinha, sabe? Aí eu mudei o switch e as keycap dele, e ele ficou assim. Ficou muito top. Essas keycaps aqui, transparente, mano, são as keycaps mais confortáveis que eu já usei na minha vida, mano. Aí eu tenho aqui também esse apoio de pulso, né, pra poder apoiar o pulso e não machucar. Ele é em forma de nuvenzinho e ali é minha plantinha, que eu comprei na Daiso. E aqui, né, mano, acaba meu setupzinho gamer, meu PCzinho. Eu ainda pretendo botar umas prateleirinhas aqui em cima, né, eu tenho umas prateleirinhas. Eu acho que essa parte da parede tá muito vazia, cara, olha isso, mano. Tá muito vaziazinho, tem que botar alguma coisa. Ah, ali em cima, né, eu botei umas fitas de LED, botei uma desse lado e botei uma desse. Eu poderia ter fechado lá, mas eu acho que assim ficou legal, então vai ficar assim mesmo. Aí comenta aí, mano, o que vocês acharam do meu setupzinho gamer, do meu quarto gamer, na verdade, né, aqui na casa nova. Eu ainda tenho muita coisa pra arrumar,
Mas tá saindo, mano. Tá ficando arrumadinho, tá ficando legal. Inclusive, já vão me dando ideias do que fazer, gente. Ali eu tenho uma mesa, né? Essa mesa aqui é... Eu meio que tô me desfazendo dela. Então eu vou doar pra um amigo que tá precisando. E nessa parede aqui, mano, eu tô pensando em botar um fliperama. Pra quem não sabe, eu tenho um fliperamazinho, né? Que ele tá em pé aqui. Aí eu vou meio que botar ali naquela parede ali. Vai ficar bem da hora, eu vou botar uma TVzinha pra ele. Aí quem vir aqui em casa vai ter um fliperaminha pra jogar. Mó da hora. Olha só que fofo, os gatinhos dormiram, gente. Eles dormiram. E é isso, cara, tem muita coisa pra eu fazer nesse quartinho ainda. Mas eu tô gostando do resultado, eu tô gostando demais, eu tô bem feliz, tô bem satisfeito. Agora que eu já mostrei meu setupzinho pra vocês, eu queria conversar com vocês, mano, sobre o futuro aqui do canal. Agora que eu me mudei, eu tô com várias ideias, com vários projetos, inclusive eu comprei esse patinete elétrico, que faz parte dos meus projetos. Eu quero sair mais de casa, gravar mais vlogs fora de casa, em parques, em vários lugares legal, e em vários lugares legais e gravar vídeos diferentes. Eu quero deixar o meu canal mais diversificado, sabe? Nesses últimos tempos eu foquei muito em tecnologia, em vídeo de review de coisas. Mas eu quero voltar a fazer coisas que eu fazia antes, como por exemplo um vídeo jogando um Minecraft no VR, um vídeo dando um rolê na rua, comprando coisas, fazer de tudo um pouco, sabe? Então eu comprei esse patinetezinho pra meio que me incentivar a sair de casa. E tá funcionando muito, porque agora eu tô saindo de casa pra caramba, sabe? Tudo que eu vou fazer eu falo, uhul, vou ter que sair de casa, vou andar de patinete. Cara, andar nisso é muito divertido, então... Sempre que eu tenho que sair de casa, eu fico feliz, porque eu sei que eu vou andar de patinete, tá ligado? É muito da hora. Eu tô pensando em gravar vídeo com amigos também, né? Com amigos que tem canal, com amigos youtubers. Comentem aqui no meu comentário do meu vídeo, youtubers que vocês gostariam de ver aqui no meu canal. Quem sabe eu tente trazer. E é isso, mano. Espero poder contar com vocês aqui nos próximos dias, nos próximos meses, nos próximos anos. Vai ter várias coisinhas legais aqui no canal. Vai ter uma sériezinha exclusiva do patinete, né? Eu vou tunar esse patinete, vou deixar ele muito louco. Mas é isso, gente. Vídeozinho bem rapidinho. Agora eu vou editar esse vídeo pra poder postar amanhã, às 11 da manhã. Pois é, você só tá assistindo esse vídeo hoje porque eu virei a noite editando. Olha só, que empenhado. Basicamente, esse guarda-roupa chegou hoje e eu passei a tarde inteira montando ele. Eu não tive paciência de esperar um cara vir instalar e eu mesmo quis montar ele por conta própria. E cara, deu muito trabalho, meu quarto bagunçou todo. Aí eu tô meio que desde 1 hora da tarde até agora eu tava arrumando o quarto, sabe? Aí eu terminei de arrumar o quarto e falei, vou gravar um videozinho do resultado. E é isso que vocês estão vendo. Mas enfim, gente, eu vou editar esse videozinho aqui, eu preciso dormir. Mas espero poder contar com vocês aqui nos próximos vídeos do canal, beleza? Tamo junto, eu amo vocês. Caso você seja novo aqui no canal, se inscreve, mano. Que se inscrevendo aqui você vai ter um novo melhor amigo, que sou eu. E até o próximo vídeo, gente. Amo vocês, até a próxima e falou!